Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma slime caseira. Deixa o seu like, que é muito importante. Então vamos começar a fazer. Gente, você precisa de cola branca. Foi até no cabelo, mas tudo bem. Cola branca. Deixa eu ver. Um talco. Gente, você pode usar mais qualquer talco que tem na sua casa, de bebê, de adulto, de tênis. De tênis? Hidratante e água boricada. Primeiro, espera aí que esses dois aqui ingredientes estão atrapalhando. Agora eu vou mexer a slime. Gente, vocês têm que mexer com uma colher. Gente, se você for pobre, você pode mexer com a mão. Mas todo mundo tem uma colher aqui. Aí você pode também mexer com a mão. Se você for pobre, mas vai sujar muito com a mão. Todo mundo tem uma colherzinha. Então usa com um pano. Aí você tem que mexer aqui bem rápido. Tira esse talquinho da frente aí da cola pra poder o pessoal de casa ver bem. Vou botar mais. Pra ter o efeito. Que efeito? O efeito no slime. Muito talco, mas muito talco. Aqui ó, na Maria Clara tem que botar muito talco. A gente mexe aqui, olha bem. A gente tem que mexer bem, senão a slime não vai ficar prontíssima. Você tem que mexer e mexer pra ela ficar pronta. E agora a gente vai botar o hidratante. Hidratante? Hidratante. Mãe, mais hidratante aqui, mas está na validade? Tá. Tá bom. Você bota aqui. Não tá saindo, não? Daqui uma adesiva que era do caderno. Eita. Está parecendo soltando aqui, ó. Você mexe. Isso vai virar uma slime? Vai. Você botou tinta azul? Aham, botei. Botou purpurina? Só uma. Você faz assim e mexe. A água boricada. Ih, mas bota muito assim? Bota. Eu vi na Maria Clara. Você viu no canal da Maria Clara que tem que botar bastante água boricada? Sim, que meu pai disse. Você está gravando? Tô. Gente, aí você mexe assim, olha como tá ficando. Você tem que mexer muito. Gente, se vocês puderem fazer isso lá em casa, você tem que comprar esses ingredientes. Aí, esse slime vai ficar perfeitíssima. Será que vai dar certo essa slime? Não sei. Eu acho que vai. Tem alguma slime que você já fez que deu certo? Não. Gente, a slime não deu certo, então depois eu gravo um outro vídeo. Tchau, tchau.